razão. Mas necessito às vezes de me controlar, pensar e refletir antes de agir. Eu sou de um novo dia, brilha forte em mim. Você me orienta como devo agir. Eu sou de um novo dia, brilha forte em mim. Você me orienta como devo agir. Não posso me guiar pra qualquer direção. Preciso estar sensível à sua voz, sentir o meu espírito em sua mão e não olhar pra trás, para trás. Sou de um novo dia, brilha forte em mim. Você me orienta como devo agir. Sou de um novo dia, brilha forte em mim. Você me orienta como devo Como devo agir? O sol de novo.